pelo amor de Deus, mano. Cara, que porra é essa? Quem que é? Quem que é? É pra você. Cara, gente, tá ruim. Não, pode botar. Ele pode botar aquela ali. A merda dele tá aí. Vai, bota aí. Calma aí, William. Peraí, mano. Vai, bota a tua, bota a tua, bota tocar. Para, cara. Eu vou rir desse jogo. Eu vou rir de quem for comprar. Tá bom, filho. Vai, Luan. Tá escrito que eu tô aqui pela sala. Tá indo! Ah, meu Deus! Não, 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 não. Aqui, ó. Com a contagem, com a contagem. A contagem, aqui. Eu pensei que Nogueira ia sentar. Agora dá tempo pra ela poder organizar o jogo. E o jogo dela é bem pesado. Azul em cima, hein? Cada uma apostar 10 centavos. Meu sonho. Minha mãe não quer que eu fique apostando dinheiro. Minha mãe também tá gostando que eu jogue dinheiro. Ela não quer que eu pare de ficar jogando com dinheiro. Ela não quer. Não.